É isso aí, você que acordou cedo, mesmo no domingão, já está com o rádio ligado, muito obrigado pela audiência, sabemos que você é muito mais importante do que nós, sem você não poderíamos estar aqui, por isso você é muito mais importante. Os patrocinadores, os apoiadores do programa são importantíssimos, mas mais importante ainda são os ouvintes, porque ninguém patrocina um programa que não tem ouvinte, né? E vamos trazer cantoria. Tá pronto aí, Zé Cândido? Vamos cantar um Baião Cestilha? É coisa maravilhosa uma orquestra tocando, um padre dizendo a missa e um erudito falando, mas nada disso supera dois repentistas cantando. Vi João Martins tocando piano na minha frente. Fui show de Roberto Carlos, um grande artista da gente. Mas o que o poeta diz em tudo é mais diferente. Quando eu canto, repente me sinto maravilhado. Meu corpo baila no ar, mesmo sem ter decolado. E a minha alma passeia nas veredas do passado. Na hora o premeditado, a sua mente é ligeira. Para o trabalho uma viola, pra lhe amar uma parceira, uma plateia seleta e brilho na sua carreira. Um cantador de primeira, firme em sua inspiração. Abra a boca, solta a voz, canta com disposição. E quem escuta também canta com a voz do coração. Poeta com emoção canta canção de saudade, faz sonetos de amor sem deixar que a vaidade apague o brilho da luz da sua felicidade. Tem uma obscuridade do lugar que o verso sai. É como um filho que nasce sem ter mãe e sem ter pai, sem saber de onde vem e sem saber pra onde vai. Repentista bom se sai em tudo que vai cantar, seja em qualquer assunto, sem precisar de ficar 5 minutos pensando pra poder improvisar. Nesta arte de cantar, somente Deus reconhece que o verso nasce do nada e no nada desaparece. Mas se alguém decorá-lo, o mundo não lhe esquece. Repentista grande cresce conforme o cantador, que se sentar do seu lado quando é inferior, ele também baixa o nível pra não perder seu valor. Mesmo estando de sabor, o poeta quer cantar. Faça o seu último verso que alguém já mandou parar. Mas no domingo que vem nossa dupla vai voltar. De reserva o titular, domingo você me explica quem foi Eusébio, um ex-craque que fez fama no Benfica, ou você me acompanha ou para a viola e fica.
Luísa. Que sorte, rapaz. Só domingo que vem eu tenho que responder isso. Dá tempo para pesquisar bastante.